Boa semana, que prazer estarmos juntos aqui novamente. Tudo bem com você? Pois é, nossos amigos, irmãos queridos, estamos aqui mais uma vez para estudar mais um tema da lição da Escola Sabatina, nosso guia de estudos desse trimestre. E você já está conosco, esta é a quarta semana. Você sabe que a temática é a promessa, a aliança eterna de Deus. E como é bom estarmos aqui. Semana passada estudamos sobre o desdobramento da grande aliança de Deus na época com Noé. Nós estudamos isso, não é? Tivemos convidados especiais. E hoje estamos juntos para estudar o tema de número 4 deste guia de estudos. E o tema de número 4 é uma aliança eterna. Daqui a pouquinho nós vamos entrar nesse tema tão gostoso, tão especial e que apresenta Deus atuando de forma assim poderosa e graciosa no Antigo Testamento em prol do seu povo. Só lembrando você, como eu sempre faço aqui, a cada semana, não esqueça de ativar as notificações aqui no canal do YouTube Igreja Unasp EC ou Adventistas Brasil, a nossa parceria desse trimestre, e nas nossas outras redes sociais, YouTube, você já está conosco, mas Facebook, Instagram e Twitter. Curta, compartilhe, siga. É um prazer ter você conosco. E não esqueça também de comentar aqui embaixo no vídeo ou comentar no chat durante a nossa estreia aqui. E nós, quando podemos, estamos sempre mandando abraços para os nossos amigos, não é verdade? Mas para tratar desse tema especial, então, desta semana, uma aliança eterna, tema de número 4, eu quero convidar dois amigos aqui, duas pessoas. Que também tem atuado por muitos anos na obra de Deus. Eu quero começar chamando, dentro dessa parceria com o Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia do UNASP, quero começar chamando aqui o pastor Silvano Barbosa. Pastor Silvano Barbosa, que é professor da área de teologia aplicada. Aqui no Seminário Adventista Latino-Americano Teologia, nós já tivemos professores aqui da área da teologia sistemática, professores da área da teologia bíblica, professores da área da teologia também aplicada agora com o pastor Silvano, né? O pastor Silvano, ele foi pastor distrital, depois ele foi para os Estados Unidos, onde cursou seu doutorado, e já há alguns anos está conosco aqui, atuando junto aos alunos nessa área prática na área pastoral. Pastor Silvano, que prazer tê-lo aqui. Seja bem-vindo e muito obrigado por aceitar o convite. Olá, pastor Júlio, tudo bem? Olá, amigo, meu irmão, minha irmã, tudo bem? Olha, é um prazer estar com vocês. Agradeço ao pastor Júlio o convite, a oportunidade de estar com vocês para compartilharmos aqui o estudo da lição dessa semana. É um tema muito interessante e certamente vai oferecer muitos insights, muitas aplicações para a nossa vida diária. É um prazer estar com vocês. Desejo que Deus abençoe o nosso estudo nesta manhã. Pastor Silvano, muito obrigado mesmo por estar conosco. E o outro convidado nosso é desta semana, o estudo desta semana, é o pastor Edemilson Cardoso. Pastor Edemilson Cardoso, que quando foi para os Estados Unidos era difícil falar Edemilson, então eles o apelidaram de Jimmy. E aí ficou o pastor Jimmy Cardoso. O pastor Jimmy Cardoso, ele atualmente ocupa a função de diretor dos ministérios de Lar e Família, depois ele me corrige se eu estiver errado, de música, não é? E também de liberdade religiosa da Associação Paulista Central. E dentro do guarda-chuva deste Ministério da Família está o Ministério das Possibilidades, que é o ministério que cuida das pessoas com deficiência, do qual eu tenho o privilégio de atuar com ele como líder associado. O pastor Jimmy também foi, por alguns anos,
pastor da igreja aqui do NASP Campus Engenheiro Coelho, por pelo menos 3 anos, se eu não me engano, não é? E o pastor Jimmy também morou muito tempo nos Estados Unidos, por lá ele cursou também o seu mestrado em divindade, depois o seu doutorado em teologia, com especialidade em música, em adoração. Pastor Jimmy, muito obrigado por aceitar o convite também, por tirar um tempo na sua agenda e por fazer essa dobradinha aqui com o pastor Silvano nesta semana. Olá, gente, muito, muito agradecido pelo convite, é um privilégio participar do estudo da lição desse trimestre, é um tema apaixonante, que é a aliança, e eu estou muito feliz em poder fazer parte dessa equipe hoje, pastor Júlio, pastor Silvano, de nós podemos ter essa oportunidade de falar desse tema tão lindo das Escrituras Sagradas, né? Então, eu trago o meu abraço em nome da Associação Paulista Central para todos vocês que estarão ouvindo, participando desse estudo, de uma igreja viva, uma igreja vibrante, que em meio a tudo que está acontecendo no mundo hoje, nós temos esperança e levantamos a nossa cabeça, porque a redenção do Senhor se aproxima. Amém. Amém, pastor Jimmy, muito obrigado. Pastor Silvano também. Pastor Jimmy, o senhor pode, neste momento, por gentileza, introduzir com uma oração para que Deus nos capacite aqui e ilumine a mente também dos nossos amigos, irmãos e irmãs que nos assistem, por favor? Então, queridos irmãos e irmãs, eu convido você nesse momento para nós buscarmos a Deus em prece. Pai querido que estás nos céus, que privilégio temos de viver. A santidade do teu nome nos permite, ó Deus, sermos amados, queridos, nos permite, ó Pai, olhar para ti pela graça de Jesus Cristo. Senhor, abençoe esse estudo, que teu Espírito Santo tenha prazer de ministrar em nossos corações, iluminando nossa mente, nosso entendimento. Concede-nos, Senhor, sabedoria para compreender os teus planos, para viver com inteligência, para viver com ousadia nesse tempo tão importante da história. Pai querido, abençoa as palavras do pastor Júlio, do pastor Silvano, abençoa Deus nós para que possamos transmitir com fidelidade os teus ensinos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Você que está conosco a cada semana, você se lembra que nós começamos sempre aqui tratando do tema, não é? E o tema desta semana, dando essa introdução, o tema desta semana tem como título Uma Aliança Eterna. E eu queria começar trazendo aqui alguns insights, algumas perguntas para você pensar. Qual é o nome de Deus? Qual a importância dos nomes na Bíblia? Nós vamos falar mais especificamente de Abraão, não é, pastores? Esta semana, por que Deus mudou o nome dele, não é? Por que essa mudança é tão importante? O que isso significa dentro desse contexto de aliança? Mas antes de entrarmos com os nossos convidados, você vai ver aí na sua tela, eu quero te chamar para ler comigo Gênesis capítulo 17, verso 7. O verso para memorizar, que você já vai visualizar ali. Acompanhe comigo a leitura neste momento. Gênesis capítulo 17, verso 7, diz assim: estabelecerei uma aliança entre mim e você e a sua descendência no decurso das suas gerações. Aliança perpétua para ser o seu Deus e o Deus da sua descendência. Eu queria começar aqui agora, pastor Silvano, eu queria, como eu já falei aqui, eu comecei introduzindo a importância dos nomes, não é? Deus tem um nome. Será que isso tem um significado? Qual é a importância de nós sabermos o nome de Deus? Alguns dizem Adonai, alguns dizem Yahvé, outros Yahweh, outros Jeová, alguns apenas escrevem YHWH, porque não se pronuncia o nome de Deus. Pastor Silvano, qual é o nome de Deus? Qual a importância disso, do nome dele, ou dos nomes como um todo, mas de Deus principalmente dentro do contexto da aliança abraâmica, da aliança de Deus com Abrão, que depois teve o seu nome alterado para Abraão? Muito bem, é uma ótima pergunta. E nós vamos começar refletindo sobre a importância dos nomes, né? Vejam que, em algumas circunstâncias,
o nome passa a se igualar a uma marca. É muito comum hoje em dia o nome de uma pessoa ser tão prominente ou estar tão associado a alguma coisa que funciona como se fosse uma marca. Por exemplo, se eu falo Albert Einstein, o que vem à sua mente imediatamente, Pastor Júlio ou Pastor Jimmy? Pode ser o hospital, pode ser o cientista. O cientista, exatamente, mas me referindo ao cientista, né? O que vem à sua mente, Pastor Jimmy? De fato, vem as nobres contribuições que este nome traz à sociedade. Ou seja, ele está ligado, vinculado a alguma obra que ele fez que trouxe essa eminência ao seu nome. Muito bem, é verdade. Quando nós falamos, por exemplo, sobre Madre Teresa de Calcutá, o que vem à mente das pessoas? Estamos falando sobre o atendimento à sociedade, a beneficência social, o amor ao próximo, né? Quando nós falamos sobre Martin Luther King, estamos falando da luta pelos direitos humanos, pela igualdade entre as pessoas, né? Falamos de Michael Jordan, que vem à mente das pessoas, basquetebol. Então, algumas vezes o nome passa a funcionar como uma marca, está tão associado a alguém ou alguma coisa que é como se fosse uma marca. Por exemplo, vou dar um outro exemplo agora, acho que você vai ser capaz de adivinhar o que eu estou pensando. Pastor Jimmy, Pastor Júlio, preparem a mente aí, vamos ver se vocês vão conseguir imaginar ou adivinhar o que eu estou pensando. Não precisa ser adivinho para isso, porque os adivinhos não entrarão no reino dos céus, mas eu creio que vocês serão capazes de saber o que eu estou pensando. Por exemplo, eu estou pensando agora em uma fruta. Então, deixe uma fruta vir à sua mente agora. Eu estou pensando também em um número de 1 a 10. Simples assim, 1 a 10. Deixe o número vir à sua mente agora. Eu estou pensando em um legume. Deixe um legume vir à sua mente agora. Vamos ver se vocês conseguiram acertar. Qual foi a fruta que eu pensei? Alguns dos dois aqui gostariam de responder? Maçã. Banana. Maçã. Exatamente, eu pensei em maçã. O Jimmy conseguiu se conectar aqui comigo. Qual foi o número que eu pensei de 1 a 10? 7. 7, exatamente, foi isso que eu pensei. Qual foi o legume que eu pensei? Pimentão. Pimentão, brócolis. Não foi, não. Brócolis, não, foi cenoura. Muito bem, mas um ou dois aqui, já dos três, dois foram acertados, né? Mas quando nós falamos de fruta, maçã está tão associado à concepção de frutas que isso imediatamente vem à nossa mente. Da mesma forma, com os legumes e com os números, especialmente nós adventistas, um número de 1 a 10 certamente vai ser o número 7. Então, na Bíblia, nós temos os vários nomes de Deus, as várias formas como Deus é denominado, mas o nome Iavé aparece mais de 6 mil vezes, 6.828 vezes. E em cada uma dessas aparições, o nome de Deus está associado aos conceitos de eternidade e fidelidade. Então, atualmente, é muito comum as pessoas colocarem um nome numa pessoa sem ter qualquer relação com o significado desse nome, sem pensar no significado desse nome. Mas o nome Iavé, que deriva do verbo Elam, que está associado àquele que é eterno, ou aquele que autoexiste, ou aquele que tem a existência própria, ou aquele que vive eternamente, todas essas variações do verbo dizem respeito às características fundamentais desse nome, ou seja, aquele que é eterno e aquele que é fiel. Então, o nome de Deus na Bíblia está intimamente associado a esses conceitos de eternidade e fidelidade. Quando você pensa no nome Jesus, o que vem à sua mente? É aquele que morreu na cruz para te salvar. É o seu amado Salvador. Então, o nome de Deus na Bíblia está associado ao seu caráter, às suas características fundamentais. Quando Deus se apresentou a Moisés, por exemplo, e Moisés perguntou ao Senhor, poderes questionar e me perguntar, quem foi que te mandou aqui fazer o que você está fazendo? O que eu vou dizer? E Deus disse a Moisés, diga a eles, eu sou, me enviou a vós. Ou eu sou o que sou, aquele que era, aquele que é, aquele que será para sempre. Mais uma vez associado à eternidade e à fidelidade de Deus para com a sua aliança. Então, o nome de Deus, esse nome mais utilizado na Bíblia, diz respeito a essas duas características fundamentais de Deus, a sua eternidade e a sua fidelidade. É interessante, Pastor Silvano e Pastor Júlio, que para formar uma aliança é preciso que os componentes se apresentem os seus nomes.
Então, o nome ele é fundamental para se estabelecer uma aliança. Não se pode fazer uma aliança sem ter nenhuma referência. Então, a palavra de Deus, ela começa para mostrar que essa aliança é real, ela, Deus começa se apresentando a nós, se revelando quem ele é para poder formar essa aliança. Tremendo, amigos. Olha quanta coisa boa aqui já aprendemos nesse começo, né? Então, não há aliança sem nome. Pastor Jimmy, é interessante que quando a gente... E a gente não cita todos os versos, porque isso aqui é um comentário da lição, e a gente espera que você que está assistindo, nossos irmãos da Igreja Adventista, ou de qualquer outra denominação, que nós temos tantos irmãos de outras igrejas que também nos acompanham aqui, a gente percebe que Deus, Pastor Jimmy, ele havia aparecido a Abraão, que é a personagem principal da lição desta semana, ele já havia aparecido a Abraão em Gênesis 12, Gênesis 13, Gênesis 15, não é? Nós temos os versos disponíveis na lição. Mas então agora, quando Abraão tem 99 anos, né? Yahweh, né? Ele aparece aqui novamente a Abraão, Gênesis 17, 1, diz então assim... Quando Abraão atingiu a idade de 99 anos, o Senhor apareceu a ele e disse: Eu sou o Todo-Poderoso, ande na minha presença e ser perfeito. É o Shaddai, é o termo utilizado aqui. Minha pergunta, Pastor Jimmy, é por que agora, depois de tantas aparições iniciais, o Pastor Silvano fica à vontade para complementar depois, Deus aparece aos 99 anos de Abraão e agora ele aparece no seu nome, enfatizando a sua força e o seu poder, porque agora, a esta altura da vida, Deus exigia que Abraão, então, confiasse no seu nome, na sua força e no seu poder, porque só agora. Olha que interessante, Deus se apresentou de diversas maneiras. Primeiramente, ele se apresentou como Yahvé, né, o Yahweh, mostrando o seu poderio, quem ele é. Mas agora, quando está a passo de cumprir a promessa, né, porque Abraão está com 99 anos, Deus se apresenta de maneira ainda mais pessoal a ele. Por isso que ele usa o nome Todo-Poderoso, El Shaddai. Por quê? Abraão já está idoso com Sara. Ele já não tem, humanamente falando, possibilidades de serem fecundos. Mas o Deus Criador agora, o Elohim, que cria o ser humano lá em Gênesis 1, agora ele se apresenta como El Shaddai, aquele que poderá fazer cumprir-se as promessas da aliança. Então, o que eu acho interessante em Deus, que em cada fase da vida da pessoa, ele se apresenta e o seu nome empresta um significado de acordo com a necessidade que o adorador tem para compreendê-lo. E aqui está Abraão e Sara. Para compreendê-lo, Deus se apresenta como Deus Todo-Poderoso, aquele que é capaz de pegar um casal estéril, já em idade avançada, e torná-lo o cumprimento da promessa. Então, é impressionante como, nessas etapas da aliança, Deus se apresentou agora, no Gênesis 17, como aquele que vai cumprir na vida de Abraão. Então, ou seja, a força e o poder de Deus, eles são estabelecidos para mostrar que a nossa fraqueza e fragilidade não são empecilhos para Deus agir conosco. Então, isso é muito importante para entender as etapas da aliança de Deus, onde nós vemos aqui essas três etapas que nós vamos depois discutir aqui, da aliança, mas Deus se apresentando como aquele que está próximo. Eu até vi aqui na nosso estudo que o nome El Shaddai é muito interessante, porque para os semitas, El sempre tem a ver com o nome de Deus, né? E, geralmente, El, ele vem associado com alguma outra palavra. Então, nós temos, por exemplo, Bet-El, né? Casa de Deus. Nós tivemos Elias, El-Ias, então, é aquele que é Deus, que é como Jeová, no caso, né? Agora, El Shaddai, eu vi uma definição muito interessante, que El Shaddai, a palavra Shaddai também ela pode significar seio, aquele que está no interior, pode significar riquezas inesgotáveis de Deus, o poder inesgotável de Deus. Então, o Senhor se apresenta para Abraão como Deus Todo-Poderoso, aquele que em seu seio há poderes inesgotáveis para cumprir a promessa, fazer cumprir a promessa que ele havia feito a Abraão e Sara.
Eu queria só acrescentar um comentário aqui. Eu gostei muito do que o pastor Jimmy disse, no sentido de que Deus se apresenta sempre com o nome associado à necessidade do adorador. Ah, você imagina se Deus se apresentasse a você dizendo: Olha, eu sou o Deus frágil, ou eu sou o Deus fraco. Qual seria a sua impressão acerca desse Deus? Qual seria o seu pensamento acerca dele? Imagina que você está lidando com uma situação impossível, com uma situação para a qual você só encontra limitações. Você olha para você mesmo e só encontra limitações. Não há nada que você possa fazer para resolver a situação. É o mesmo caso de Abraão. Como é que Abraão poderia vivenciar aquilo que Deus havia prometido? Praticamente, totalmente impossível. Então, quando Deus fala, eu sou Deus Todo-Poderoso, alguém pode pensar, mas não é arrogância de Deus isso, chegar dizendo, olha, eu sou Deus Todo-Poderoso? Mas quando Deus fala, eu sou Deus Todo-Poderoso, ele não faz isso por causa dele. Ele está fazendo isso para o nosso benefício, para que nós nos lembremos de com quem estamos lidando. É uma constante lembrança para nós de que, a despeito daquilo que nós somos, das nossas limitações, da nossa pequenez, da nossa insignificância, nós estamos lidando com Deus Todo-Poderoso, um Deus que não conhece limitações. Quando Deus fala para Moisés no deserto, por exemplo, olha, por acaso o braço do Senhor está encolhido? Tem alguma coisa que eu não possa fazer? Eu sou Deus Todo-Poderoso. Mas não é porque Deus está querendo chamar atenção para o seu poder. Ele quer que nós nos lembremos de que nós estamos lidando com um ser soberano que não conhece limitações. É interessante, pastores, que El Shaddai, esse nome do Senhor, ele se apresenta apenas no livro de Gênesis e no livro de Jó. E é muito interessante como que você vê a aplicabilidade desse nome em outros descendentes de Abraão. Você vai perceber, por exemplo, que Jacó, lá em Gênesis 35, 11, ele se refere ao Senhor como o Deus Todo-Poderoso. Deus se apresenta a Jacó, porque Jacó ele é um cumprimento dessa promessa feita lá em Gênesis 17. Porque agora ele tem 12 filhos e uma filha. Então, ou seja, ele tá vivendo aquilo que Deus, o El Shaddai, cumpriu na vida de Abraão. E você vai perceber isso também lá em Jacó e José, quando eles estão no Egito. E vocês vão perceber também isso lá em Gênesis 49, quando, no momento de abençoar os filhos para o futuro, Jacó abençoa José com a bênção da prosperidade e menciona o El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso. Então, a gente percebe o seguinte: como que a experiência de um homem e de uma mulher com Deus, ela não afeta apenas a sua existência no presente, mas ele também está estabelecendo uma aliança que vai de geração em geração. E aqui é importante o destaque do nome El Shaddai, porque isso marcou a vida dos descendentes de Abraão. Pastores, olha, muito obrigado até aqui. Tremendos ensinamentos aprendemos. E você que está nos assistindo, você percebeu? Deus não tem o seu nome, digamos, exaltado de forma não intencional. É tudo intencional aqui. O nome de Deus, a forma como ele se apresenta. Existe um contexto em cada vez que Deus se apresenta, e o seu nome apresentado nesse contexto tem a ver com as nossas necessidades. Mas, Pastor Silvano, nós vemos aqui que, embora o significado dos nomes fossem importantes naqueles dias, e ainda hoje, apesar de alguns não darem importância, né? Esses dias eu vi um casal que teve gêmeos, e os filhos, o menino e a menina, foram nomeados Covid e Corona. É, por incrível que pareça, né? Um moço e uma moça ali que receberam esse nome, e as pessoas não dão muita importância. Eu já vi Facebookson, né? Como nome, etc. Mas veja, Abraão, Gênesis 17, 4 e 5, diz assim, Pastor Silvano: quanto a mim, será contigo a minha aliança, será pai de muitas nações. Abrão já não será o teu nome, e sim Abraão, porque é o pai de numerosas nações. Existem, pastor Silvano, outros contextos em que outras pessoas tiveram os seus nomes alterados? Por que isso aconteceu? Comente um pouco para nós sobre esse fato de Deus mudar nomes de personagens
principalmente no Antigo Testamento. É muito interessante, né? Algumas vezes nós lemos a Bíblia, vemos o nome sendo mudado e não entendemos por quê, que diferença isso faz. Especialmente no contexto em que nós vivemos, quando não faz a menor diferença se você dá o nome de uma criança Maria ou Joana, é a mesma coisa. Mas nos tempos bíblicos, não era simples assim. O nome estava associado a algumas coisas. Por exemplo, estava associado às características da pessoa que estava sendo nomeada. Ou às circunstâncias que envolveram o processo de nomear essa pessoa, ou no momento que essa pessoa nasceu. Ou ainda, os sentimentos da pessoa que está dando o nome no momento em que isso foi feito. Então, havia um contexto envolvido no processo de dar nomes. E esses nomes, geralmente, eram compostos por pequenas frases que demonstravam gratidão ou faziam uma súplica, um pedido a Deus. Então, os nomes eram dados dentro desse contexto. Nós temos alguns exemplos na Bíblia, por exemplo, o nome Natã significa presente de Deus, né? O nome Daniel, Deus é o meu juiz. O nome Joel, Yahvé é Deus, ou o Senhor é Deus. Os nomes têm esses contextos. Agora, na Bíblia, nós vemos algumas pessoas que tiveram seus nomes sendo mudados. Por exemplo, Jacó teve o nome mudado, de Jacó para Israel. E Deus mesmo explica o porquê disso. Por que o nome dele foi mudado? Porque agora você é aquele que lutou contra Deus e contra os homens e prevaleceu. O nome de José no Egito foi mudado para Zefanat-Paneia. Por que foi mudado? Porque agora ele já não era um escravo hebreu, ele era o governador do Egito. O nome de Daniel foi mudado para Belteshazzar. Por que foi mudado? Porque agora ele já não era uma pessoa sujeita ao poder babilônico, e ele era agora um sábio da Babilônia, alguém que fazia parte da alta corte babilônica. Então, a mudança de nome estava associada à mudança de circunstâncias na vida dessas pessoas. Além disso, há um outro aspecto muito importante, e agora esse aspecto tem relação direta com a aliança. Imagina hoje em dia, uma criança que cresce ouvindo o pai dizer: menino, você é muito burro. Mas, menino, como você é estúpido? Como essa criança vai crescer? Você acha que o fato de ouvir esse nome sendo repetido numa associação a ela vai fazer diferença na maneira como ela se entende, na maneira como ela se percebe, no papel que ela vai desempenhar na vida? Certamente, ainda hoje, se você cresce chamando uma pessoa com palavras depreciativas, isso vai ter um impacto profundo sobre ela. E o contrário também é verdade. O nome Abraão significa aqui Abraão, ou o pai exaltado, né? É o significado primário da palavra Abraão. Mas agora Deus está mudando o nome de Abraão para Abraão, que significa pai de uma multidão. Por que Deus faz isso? Para que Abraão fosse constantemente lembrado da aliança que havia sido feita, da promessa que Deus havia feito. Não importava se Abraão tinha 99 anos, se Sara já tinha 90 anos e foi estéril a vida inteira. Não fazia a menor diferença, porque a aliança havia sido feita, o Deus Todo-Poderoso fez a promessa, o Deus que é fiel fez a promessa, e essa promessa seria cumprida. Cada vez que Abraão ouvisse seu nome sendo chamado, ele se lembraria da aliança e da promessa que Deus havia feito. Então, a mudança do nome de Abraão deveria servir para Abraão como uma constante lembrança da aliança que havia sido feita entre Deus e ele, da promessa que Deus havia feito a ele e do papel que ele desempenharia dentro do plano de Deus para alcançar e salvar todas as famílias da terra. É interessante, pastor, complementando esse conceito muito bem colocado por ti, Silvano, que Deus também muda o nome de Sara, que era Sarai, né, para Sara. Eu vejo assim com uma coisa brilhante de Deus, porque ele não se preocupa com a cultura do seu tempo, que só o homem tinha essa prevalência. Deus, ele é tão minucioso nesse detalhe que ele também faz isso com a esposa de Abraão. Então, Abraão e Sara agora, né, a princesa, a mãe de famílias, né, junto com Abraão. Então, Deus, ele trabalha no casal, na família. Esse é um Deus que não é um Deus parcial, mas é um Deus que está envolvendo os casais aqui.
Então, assim como Deus falou com Abraão, Deus também agiu com Sara e mudou o seu nome. Porque ele estava envolvido, como você disse, o nome tem a ver com caráter. Para que a aliança possa ser efetivada, o caráter dos componentes da aliança tem que ser transformados. Eles precisam aceitar entrar nessa aliança e viver de acordo com ela, né? E o nome, ou seja, o próprio caráter deles, faria parte desse processo. Não é à toa que encontramos, não é, amigos, no Apocalipse, a promessa de um novo nome na eternidade, né? Receberemos uma pedrinha branca com o nosso novo nome, porque já não mais pecadores, né? Agora salvos por toda a eternidade. Mas, pastor Jimmy, voltando um pouquinho agora, a gente já avançou, isso é muito comum na mentalidade da forma em que a Bíblia hebraica foi escrita, a gente dá o todo, depois volta um pouco no micro. Vamos voltar um pouquinho agora, falando das etapas da aliança. Lá em Gênesis 12, pastor Jimmy, é dito assim, Gênesis 12, 1 e 2. Ora, disse o Senhor a Abrão, sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, e vai para a terra que eu te mostrarei. De ti farei uma grande nação, e te abençoarei, e te engrandecerei o nome. Olha só, o nome. Se tu uma bênção. Aqui, nós encontramos depois, pastor Jimmy, uma segunda etapa, onde lá em Gênesis 15, de 7 a 18, nós não vamos ler, mas quem nos assiste depois pode acompanhar, nós encontramos aqui alguns dos mesmos passos nesta segunda etapa, depois quando Deus aparece de novo em Gênesis 15, aparecem alguns passos que são apresentados lá em Gênesis 12, né? Quais são essas etapas aqui que Deus ele repete no novo encontro com Abraão em Gênesis 15, que são semelhantes àquele primeiro chamado de Gênesis 12? Então, veja só, nosso estudo apresenta as três etapas da aliança. Então, em Gênesis 12, nós encontramos aqui a etapa do chamado. O chamado envolvia uma abordagem onde Deus se aproximou de Abraão e ele convidou para ouvir essa promessa, essa aliança. Essa etapa envolve também a ordem que Deus disse, você precisa sair da sua terra, e também envolveria a promessa. A promessa significaria o quê? Que ele deveria ter descendentes para poder dar perpetuidade a esta aliança. Então, essa primeira etapa eu chamo da etapa do chamado. A aliança tem a ver com esse aproximar de Deus do ser humano e convidá-lo para entrar nessa aliança. A segunda etapa da aliança, ela tem a ver com o tempo. E ali no Gênesis 15, Abraão é convidado por Deus para oferecer um sacrifício. E esse sacrifício tem uma certa ordem, os animais dilacerados, colocados numa certa ordem. Abraão, de paz, ele passa chutando as aves de rapina, ele cai num profundo sono. E ali ele tem um sonho de Deus, Deus mostra para ele o tempo. Olha que interessante, o tempo do cumprimento, a família de Abraão vai crescer muito, o seu povo vai ficar em terra estrangeira, vai ser escravizado por 400 anos. Então, essa segunda etapa da aliança, ela também fala do tempo. O tempo do cumprimento, o tempo que o povo vai ficar na dependência de Deus como escravo numa nação estrangeira, a visão de peregrinação que Deus coloca para os descendentes de Abraão. E a terceira etapa, acontece em Gênesis 17, é o cumprimento. É quando está faltando o último ano de Abraão para ter o filho, que Deus agora estabelece o cumprimento dessa aliança com o nascimento do filho. Então, essas etapas elas são importantes, porque em todas elas, Deus mostra sua diligência em cumprir o que foi combinado. Quando a gente olha também o livro do Gênesis, a gente vê muito a palavra bênção. E uma das funções da bênção é este legado, esse propósito de vida. E uma das maneiras de Deus comunicar a bênção era a sua diligência de estar acompanhando aquele que seria abençoado. Então, na aliança, é muito interessante a gente observar que em cada etapa
Deus se apresentou a Abraão, Deus fez chamado a ele, Deus mostrou tempo, Deus mostrou propósito e Deus também mostrou que ele estava disposto a cumprir isso aí, né? Pastor Silvano, na última etapa, tem aqui alguma, se o senhor quiser complementar, alguma coisa que aconteceria em termos de missão futura? Essa terceira e última etapa, alguém é incluído aqui nessa grande família? Sim, interessante o que o pastor Jimmy coloca, porque o chamado de Abraão, quando, se você envolveu o tema da missão agora, né, tem um propósito muito específico. Quando nós vamos para Gênesis, capítulos 1 a 11, nós vemos a humanidade indo de mal a pior. Estava acontecendo ali a progressão, a expansão do pecado e, ao mesmo tempo, a expansão da graça. Nós temos nesses capítulos, nesses 11 primeiros capítulos, três grandes crises universais. A primeira foi a queda do homem e da mulher, a segunda foi o dilúvio e a terceira a queda de Babel. Essas três grandes crises envolveram toda a humanidade e era uma evidência de que a humanidade estava indo cada vez de mal a pior. Mas como resposta a essas crises, Deus oferece, ao mesmo tempo, três grandes promessas que trariam benefícios para toda a humanidade. A intenção de Deus sempre esteve associada a toda a humanidade. Quando o homem pecou, imediatamente Deus entrou em ação e fez a promessa de que o descendente da mulher viria esmagar a cabeça da serpente. Ou seja, o conflito vai se afunilando ali de muitos descendentes, dos descendentes da mulher, para ele, um pronome masculino singular. O descendente da mulher, o Messias que viria esmagar a cabeça da serpente. Essa foi a resposta de Deus para a crise da queda. Quando chegamos no capítulo 6 e vemos ali o dilúvio, Deus responde mais uma vez com uma promessa que teria implicações para toda a humanidade. A resposta para o dilúvio seria ele mesmo vir habitar nas tendas de Sem. Deus promete no capítulo 9, no verso 27, que por meio da sua habitação nas tendas de Sem, a promessa de que o descendente viria seria dado sequência, ela iria avançar. E isso aconteceu no deserto, através do santuário, no templo, quando Salomão estabeleceu, e finalmente quando o Senhor Jesus veio e tornou-se Deus conosco. Mas quando chegamos à Torre de Babel, e a última dessas três crises, né, Deus oferece uma solução temporal, ele espalha as pessoas por meio da confusão das línguas, mas isso não iria resolver o problema do pecado. E o plano de Deus sempre foi associado à salvação de toda a humanidade. E é dentro desse contexto que Deus chama Abraão. O objetivo do chamado de Abraão é fazer avançar o seu plano de redenção e alcançar todos os habitantes da Terra. Alguém pode se perguntar por que Deus faz todas essas promessas especificamente para Abraão? Não é uma preferência, não é uma eleição que dá muito privilégio para Abraão? Não, porque tudo que Deus deu para Abraão tinha o objetivo de alcançar todos os habitantes da Terra. Então, esse último estágio diz respeito à intenção de Deus de alcançar todas as famílias da Terra. Nós vemos lá no livro de Apocalipse o remanescente, representado lá pelos três anjos de Apocalipse 14, pregando o Evangelho Eterno a toda tribo, língua, povo e nação. E no mesmo livro de Apocalipse, nós vemos João dizendo: eu vi lá no céu uma grande multidão, a qual ninguém pode contar, de todas as tribos, línguas, povos e nações. Como é que essas pessoas chegaram lá? Elas foram compradas pelo sangue de Jesus, o descendente por excelência da mulher que veio resgatar todas as famílias da Terra. Então, o chamado de Abraão sempre esteve vinculado à intenção de Deus, ao propósito de Deus de alcançar e salvar todas as famílias da Terra. E a gente vê isso claramente, né, nessas etapas. Você vê, primeiro, Deus tira ele de uma terra para ampliar a visão dele, né, de que a humanidade precisa ser abençoada, ele vai ser um instrumento para isso. Depois Deus fala do descendente, o seu povo vive em terra de peregrinação, mas não confia em si mesmo, eles têm um propósito missional. E por último, 17, toda a família da terra, não é isso? A missão, ou seja, o próprio nome Abraão, quer dizer o nome hebreu, que quer dizer aquele que está em viagem, né? Quando a gente olhasse para o nome de Abraão e sua família, para a gente sempre lembrar que essa mensagem não fica só para nós. É uma mensagem, como você afirmou, para todas as pessoas, tribos, raças, etnias, assim por diante. E como nós podemos ver no Apocalipse 14, 6, essa proclamação é para todas as famílias da Terra, todo o tempo.
Aquilo que foi perdido com a Torre de Babel é reconstituído quando nós anunciamos o Evangelho, a unificação da família de Deus. Você que nos assiste, você tem percebido o que foi dito até aqui? Veja, quando Deus chama Abraão, Deus estava pensando também em mim e em você. Deus estava pensando em como nós seríamos alcançados no futuro. Nós que somos gentios, não somos descendentes de Sem, mas seríamos alcançados. E agora você que está me assistindo, querido irmão, querida irmã, pense, quando chegarmos no céu, Abraão verá aquela grande multidão e verá a promessa cumprida de Deus, onde através dele nós fomos enxertados, inseridos nessa família, e agora todos nós, descendentes de Abraão, talvez muitos não étnicos, mas espirituais, viveremos juntos por toda a eternidade, não é? Pastor Silvano, mais uma pergunta aqui para o senhor. Estamos gostando muito do que temos visto até aqui, muito, muito bom. Pastor, Gênesis 18, 19 diz assim: porque eu o escolhi para que ordene a seus filhos e a sua casa depois dele, a fim de que guardem o caminho do Senhor e pratiquem a justiça e o juízo, para que o Senhor faça vir sobre Abraão o que tem falado a seu respeito. Nós temos visto até aqui que a aliança de Deus é uma aliança de graça. A intenção de Deus é salvar o perdido e o pecador. Agora, observando essa linguagem, pastor, aqui de Gênesis 18 e 19, especialmente na última frase, onde essa última frase diz aqui, para que o Senhor faça vir sobre Abraão o que tem falado a seu respeito. O que isso revela sobre a resposta de Abraão a esse chamado, sobre a sua obediência? A gente sabe que a obediência não salva ninguém. É muito importante frisar isso. Nós, Adventistas do Sétimo Dia, cremos que somos salvos única e exclusivamente pela graça, através da fé, né? Mas qual a importância revelada aqui na obediência de Abraão? E por que é dada tanta importância ao que Abraão, como ele reagiu aqui nesse verso, pastor Silvano? Muito bem, muito obrigado pela pergunta, pastor Júlio. Vejam, quando você disse assim, agora há pouco, olha, a aliança de Deus é sempre uma aliança de graça. O que significa isso? Significa que por meio da sua aliança, Deus vai fazer por nós aquilo que nós jamais seríamos capazes de fazer por nós mesmos. Por isso, é uma dádiva de Deus. Se eu lutasse com todas as minhas forças, não conseguiria atingir ou alcançar aquilo que a aliança vai me proporcionar. Por isso, é uma aliança de graça. Ao mesmo tempo, Deus toma a iniciativa de fazer essa aliança. Não é apenas uma aliança de graça. Deus vem em busca de nós e oferece fazer por nós aquilo que nós não poderíamos fazer por nós mesmos. Agora, as obrigações da aliança também estão presentes. E essas obrigações estão relacionadas ao cumprimento da aliança. Portanto, a obediência às obrigações da aliança não são o fator necessário para a existência da aliança. Não, a aliança já existe. Deus já tomou a iniciativa. Deus já fez a aliança. Deus já prometeu coisas que nós nunca seríamos capazes de proporcionar a nós mesmos. Ele fez isso gratuitamente por nós. Por isso é uma aliança de graça. Mas o cumprimento disso que Deus prometeu está associado à minha resposta a isso que ele orientou. Então, a minha obrigação em relação à aliança é seguir a instrução de Deus. Cada vez que eu sigo a instrução de Deus, eu estou me colocando numa condição em que as promessas de Deus podem se cumprir. Em que a aliança de Deus pode se tornar uma realidade na minha vida. Quando Deus ordena a Abraão, olha, você vai ensinar isso aos seus filhos, e vocês e seus filhos, vocês e seus descendentes devem seguir essa instrução. Deus está dizendo, esta é a condição para que a aliança se cumpra. A mesma coisa acontece conosco, comigo e com você hoje. Muitas pessoas estão buscando o segredo da prosperidade. Qual que é o segredo da prosperidade? Alguns acham que o segredo da prosperidade é trabalho duro. Trabalha duro de 5 da manhã a 10 da noite, trabalha 14, 16 horas por dia e você vai ser o gerente e não alguém que está no chão da fábrica. Já ouvi isso muitas vezes. Outros acham que para trabalhar duro, ou melhor, para ter prosperidade na vida, você precisa
conhecer as pessoas certas, ou se relacionar com as pessoas certas. Outros acham que se você canalizar a energia vital que está aí no ar, através da organização dos móveis da sua casa, através da maneira como você constrói a sua casa, se você canalizar a ti, você vai ter prosperidade. Mas a Bíblia diz que o segredo da prosperidade é a bênção de Deus. Deus prometeu a Abraão, olha, eu vou te dar um nome, eu vou te dar uma terra, eu vou te dar uma posteridade, vou te dar uma descendência. O segredo da prosperidade é a bênção de Deus. E a bênção de Deus é resultado de seguir a sua instrução. Então, as obrigações da aliança dizem respeito ao cumprimento da aliança. Todas as vezes que eu cumpro, ou melhor, que eu sigo a instrução de Deus, eu estou me colocando numa condição em que Deus pode cumprir tudo aquilo que ele prometeu. Então, se há alguma coisa que essa parte das obrigações da aliança nos ensina, é que obedecer a Deus é sempre o melhor. Obedecer a Deus é a única forma de fazer com que a sua aliança se cumpra na nossa vida. Seja real para mim e para você. É possível que, para isso, a sua vontade tenha que ser esmagada completamente. É possível que, para isso, a sua lealdade tenha que ser testada severamente. A sua fé tenha que ser provada duramente, como foi a fé de Abraão. Mas obedeça. Simplesmente obedeça a Deus. E ao seguir a instrução de Deus, você vai se colocar numa condição em que as promessas de Deus poderão se cumprir. As promessas da aliança serão uma realidade na sua vida. Algumas pessoas dizem assim, isso aqui eu tenho que ver para crer. No caso de Abraão, fica muito claro que algumas coisas têm que ser cridas primeiro para depois serem vistas. Se você crê em Deus, crê nas suas promessas e segue a sua instrução, essa é a condição para que essas promessas se tornem verdadeiras, se tornem realidade na sua experiência, na sua vida. É interessante que Deus deixou para nós, o casamento é uma experiência de aliança muito parecida. Você, quando entra num relacionamento, você se prepara, você tem um período de namoro, você tem um noivado que já vai se conhecendo mais e começa a firmar esse compromisso. E quando a gente casa, a gente faz os votos matrimoniais, que é uma forma de estabelecer as condições de cumprimento daquela aliança. Quando eu uso a aliança aqui no meu dedo angular da mão esquerda, tem um simbolismo isso. Aqui dentro está escrito o nome da minha esposa, a data do casamento, como uma forma de cumprir aquelas condições que nos uniu. Então é muito importante compreender essas condições que Deus colocava e Deus colocou nas Escrituras, né? Porque ali eram as condições para o cumprimento da bênção. Ou seja, a bênção foi dada, Deus tomou a iniciativa, mas só teria valor se nós entrássemos em compromisso com Ele, vivendo esse chamado de Deus. Eu até acho interessante, pastores, que aqui no capítulo 18, nesse contexto que foi lido, né? Abraão, após Deus falar isso para Abraão, pois eu o escolhi para que ordene seus filhos, Deus apresenta para Abraão as acusações contra Sodoma e Gomorra. Eu até acho que isso aqui Deus estava fazendo com uma certa prova a Abraão. Qual era o sentimento, o anseio de Abraão para com pessoas que ele, embora não gerou, como Sodoma e Gomorra, mesmo com Ló, qual era o sentimento de Abraão para com os seres humanos? E você percebe que Abraão entendeu a aliança, sabe por quê? Porque ele intercede. Abraão se coloca no lugar. Isso que é interessante. Quando a gente compreende essa aliança que Deus faz, a gente tem um outro olhar para a humanidade. Não importa quão distante ela esteja de Deus, mas Abraão ele tem um olhar de acolhimento, um olhar de intercessão pelos pecadores. E eu achei muito interessante que vem em sequência a esse compromisso da aliança que Deus faz com Abraão. Pastor Jimmy, avançando agora, e eu já fiz 3 perguntas aqui ao pastor Silvano, vou fazer a última ao senhor. Mas, pastor Silvano, por favor, fique à vontade, se quiser complementar. Pastor, dentro disso que o pastor Silvano acabou de colocar antes da sua fala, e eu perguntei da importância da obediência, uma pergunta. Olhando para a vida de Abraão, para todo o contexto do plano da salvação,
não da maneira como alguns fazem, é dicotomizando, separando o Antigo Testamento do Novo Testamento, mas entendendo os dois testamentos como uma continuidade, uma única carta de amor de Deus para o seu povo. Eu pergunto, qual relação tem, então, entre fé e obras, já que Abraão é chamado de o pai da fé, mas quando olhamos para a sua vida, vemos muitas obras, não é? Nós não vemos uma fé morta, não é, pastor Silvano? Vemos uma fé viva, cheia de obras. Então, pastor Jimmy, qual é essa relação entre fé e obras, baseados nisso que Abraão viveu e para nós hoje? Quem crê, vive aquilo que crê. E Abraão teve um relacionamento real com Deus. E o relacionamento com Deus evidenciou nas suas ações, nas suas obras, no seu lidar com a sua casa, com seus funcionários, em lidar com as promessas de Deus. Então, o que é uma fé viva? A fé viva é um relacionamento com Deus que ela gera ações na vida do ser humano que testifica de que ele tem um relacionamento, que ele tem uma aliança com alguém que o chamou. Então, Abraão, quando ele age no chamado de Deus para sair da sua terra, lá do seu pai, de Terá, quando ele vai vivendo essa experiência, quando ele é chamado para depois levar o seu filho ao Moriá, por que que existia obras? Porque a convivência com Deus fazia com que ele tivesse ações ligadas ao compromisso que ele tinha com Deus. Então, esse relacionamento de Abraão com Deus, ele era muito real. Então, o que é uma fé com obras? As obras são resultados de um relacionamento, por isso que Abraão era chamado também de amigo de Deus. Então, a amizade dos dois levava Abraão a viver isso aí. Então, não existe fé genuína sem obras. E as obras verdadeiras, elas são frutos de uma fé real, uma experiência com Deus real. Então, isso aí está muito vinculado uma coisa com outra. Não existe uma fé que não exerça nenhum tipo de obra, a menos que você seja uma pessoa morta. Mas a pessoa viva, real, ela vai manifestar na sua vida os desejos do seu Criador, do Senhor. Então, essa prática da fé, ela vai se transformando em obras, em ações que acontecem como resultado da experiência com Deus. Amigos, que privilégio ter vocês aqui, e baseado no que o pastor Silvano comentou, eu leio aqui, pastor Silvano, tem um texto de Ellen White, né? A escritora Ellen White, ela que nós temos por vários, digamos, várias provas muito claras, nós temos como profetisa do Senhor para nossos dias. Ela escreve assim, Patriarcas e Profetas, páginas 126 e 127, o seguinte: muitos ainda são provados como Abraão. Olha só. Não ouvem a voz de Deus falando do céu, mas ele, Deus, os chama pelos ensinos de sua palavra e acontecimentos de sua providência. Pode ser exigido que abandonem uma carreira que promete riqueza e honra, que deixem amizades agradáveis e proveitosas e separem-se dos parentes para entrar naquilo que parece ser apenas um caminho de abnegação, dificuldades e sacrifícios. Então, pastor Silvano, quer dizer que nem sempre prosperidade significa retorno material, é isso? É, exatamente. Prosperidade significa ser abençoado por Deus, de acordo com o plano, o propósito que Deus tem para a sua vida, em conexão com o plano que ele tem para abençoar todas as famílias da Terra. A intenção de Deus sempre esteve vinculada a todas as famílias da Terra. A agenda de Deus sempre foi universal. Deus nunca pensou, nunca agiu diferente disso. Mesmo quando fez uma escolha específica por um povo em particular, como fez com Abraão, o seu objetivo sempre foi alcançar todas as famílias da Terra. Então, Deus pode me abençoar, Deus pode me fazer prosperar como resultado da minha decisão de seguir a sua instrução, para que, por meio dessa bênção, eu também seja um instrumento nas mãos dele para abençoar todas as famílias da Terra.
Você que nos acompanha, você percebeu que a aliança que Deus firma com Abraão, o pastor Silvano colocou aqui agora, Deus não escolheu Abraão por Abraão, Deus escolheu Abraão por todas as famílias da terra. Há uma promessa linda em Miqueias 8:23, que o desejo de Deus era que o povo dele fosse como um imã que atraísse. Nós vimos isso em outras lições anteriores. A promessa ali diz, naquele dia, 10 homens de várias nações pegarão na roupa de um judeu, de um descendente de Abraão, e dirão, eis que queremos estar com vocês, porque temos ouvido que Deus tem estado com vocês. Queremos ir onde vocês forem. Esse é o plano de Deus, meu querido, creia. Deus chama Abraão, Deus firma a sua aliança para salvar a mim e a você hoje também. Pastor Silvano, pastor Jimmy, que privilégio ter vocês aqui. Eu queria agradecer muito a presença de vocês. Estamos chegando ao final deste estudo desta semana. Pastor Silvano, professor de teologia aplicada no Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia do UNASP, Campus Engenheiro Coelho. Pastor Edemilson Jimmy Cardoso, diretor do Ministério da Família, também de Liberdade Religiosa e Música da Associação Paulista Central. Em 1 ou 2 minutinhos, queria que vocês deixassem uma mensagem, começando aqui pelo pastor Jimmy e na sequência o pastor Silvano, para os nossos irmãos que nos assistem e nos escutam, adventistas do sétimo dia ou de outra denominação, baseado nessa lição que nós estudamos aqui, qual a mensagem que você deixa para quem não está nos ouvindo? Pastor Jimmy, por favor. Então, queridos, essa mensagem da lição é muito valiosa, que Deus mostrou de maneira prática a sua aliança. Quando ele deixou arco-íris no céu, ele fez uma aliança de proteção com a humanidade. Quando ele chamou Abraão, ele pediu a circuncisão, e agora Deus nos circuncida o coração para que a gente possa ter as marcas da aliança na nossa vida. A aliança, hoje, nós entramos nela baseado naquilo que Jesus fez no Calvário, sua morte, sua ressurreição. Nós fazemos isso através do batismo, quando nós somos sepultados nas águas e ressuscitamos para uma nova vida. E lembrar outra coisa, a aliança que Deus faz com Abraão, ela envolve toda a humanidade. E Jesus cumpre isso, quando ele abre os seus braços e deixa suas mãos sendo marcadas pelos cravos, onde ali ele faz o convite para todo aquele que crê. Você é convidado a também entrar em aliança com Cristo. Que Deus abençoe a sua jornada e a sua visão até que ele venha. Muito bem. Eu gostaria de deixar as minhas palavras também. E eu quero dizer simplesmente o seguinte para você. Se você crê no Senhor Jesus, se você o aceitou como seu Salvador e Senhor, então você também é um descendente de Abraão e herdeiro de todas as promessas que foram feitas a Abraão. A palavra de Deus diz lá no livro de Gálatas, capítulo 3, versos 26 a 28, que em Cristo Jesus já não há judeu, nem grego, nem escravo, nem livre, nem homem, nem mulher, porque todos nós somos um em Cristo Jesus. E se somos de Cristo, então somos descendentes de Abraão e herdeiros conforme a promessa. Abraão, a aliança feita com Abraão tem as suas repercussões aqui e agora. Você, como descendente de Abraão, é herdeiro não só das bênçãos da aliança, das promessas da aliança, como também das obrigações da aliança, das responsabilidades de seguir a instrução de Deus. Então vamos colocar em mente que o Deus Todo-Poderoso, o Deus El Shaddai, que também é Yahvé, o Deus Eterno, o Deus Fiel, esse Deus nos chamou para entrar nesse relacionamento profundo, pessoal, íntimo com Ele. Vamos caminhar com Ele. Vamos seguir a instrução dele e vamos ser instrumentos nas mãos dele para contribuir com seu propósito maior de salvar todas as famílias da terra. Esse é o plano dele para a minha vida e para a sua vida também. Que seja essa a realidade da nossa vida. Amém. Pastor Silvano, encerre neste momento, então, pedindo que essa bênção de Deus alcance todas as famílias da terra, especialmente as que estão nos assistindo agora. Que essas pessoas entendam que são parte desse plano, dessa herança de Deus, e que realmente Deus quer salvá-las para o seu reino. O senhor pode introduzir, encerrar o coração nesse momento? Oremos então. Nós louvamos ao teu nome, Senhor Deus, porque tu
Tu és digno de receber toda honra, glória, louvor, exaltação e também a tua obediência, também a nossa obediência por tudo que tu és e por tudo que o Senhor tem feito em favor de cada um de nós. Nós agradecemos a ti porque o Senhor tomou a iniciativa de entrar em uma aliança conosco. O Senhor promete, por meio dessa aliança, fazer em nosso favor aquilo que nós jamais poderíamos fazer por nós mesmos. O Senhor nos promete vivermos uma vida plena e abundante nessa vida e no mundo por vir, nos promete a vida eterna. Senhor, nos ajude a vivermos seguindo a tua instrução. Nos ajude a priorizarmos o relacionamento contigo, a comunhão contigo e o preparo para o encontro contigo na tua breve volta. Derrama o Espírito Santo sobre nós, para que tenhamos discernimento espiritual e ele coloque em nós o desejo sincero, a vontade, o poder que precisamos para seguirmos a tua instrução e para caminharmos contigo dia a dia. E que em breve, quando o Senhor aparecer nas nuvens dos céus, nós ouçamos o nosso nome sendo chamado para recebermos a recompensa que o Senhor preparou para os fiéis e para que possamos nos unir àquela grande multidão que estará para sempre contigo, quando poderemos ver finalmente, cabalmente, a tua promessa sendo cumprida e a tua aliança eterna de salvação sendo a experiência de cada um daqueles que se entregarem a ti. Queremos viver essa experiência, por isso nos colocamos nas tuas mãos e pedimos essas bênçãos em nome de Jesus. Amém. Amém, amém. Chegamos ao final, queridos. Meu irmão, minha irmã, ao final de mais um estudo desta semana. Você que esteve conosco aqui, gostou? Comente aqui no vídeo. Comente conosco tudo que você viu, o que você gostou, coloque aqui. Compartilhe este link nos grupos de WhatsApp da sua igreja, com seus irmãos, seus amigos, no trabalho. Você quer estudar a Bíblia, não é membro da Igreja Adventista ou não frequenta uma igreja? Escreva aqui no comentário. Eu quero estudar a Bíblia, eu vou entrar em contato com você. Você quer fazer parte desta aliança que o pastor Jimmy e o pastor Silvano colocaram? Escreva aqui, eu aceito. E nós vamos entrar em contato com você, estudar a Bíblia, mandar materiais para você. O nosso desejo é que a cada semana você seja abençoado por Deus e que você se sinta parte deste povo. Porque Cristo veio, morreu por nós para nos levar para um lugar muito melhor, onde não há morte, não há choro, não há pranto, não há dor, não há Covid, não há pandemia, mas onde há apenas salvação e vida eterna. Que Deus te abençoe e após você comentar, ativar as notificações e se inscrever nas nossas redes sociais, você também compartilhe a esperança dessas palavras com seus amigos em todas as suas redes sociais. Nos vemos na semana que vem para o tema de número 5. Um abraço e até mais.